meu povo, tudo bem com vocês? Gente, ainda não tomei banho, tô todo aqui, todo alvoraçado. Mas eu quero mostrar aqui um presente pra vocês hoje. E assim, galera, não foi fácil, mas quando a gente confia em Deus, tudo a gente pode, tudo a gente conquista. E, gente, é nas melhores simplicidades é que existe a felicidade. E é por isso que eu convido vocês, a partir de agora, para entrar na minha casa. Sejam todos bem-vindos. Au! Vamos lá, gente. Aqui é o terraço. Olha como ficou a minha casa. Deixa eu limpar aqui meu pé, né, gente? Acabei de... Vamos lá. Aqui é a minha sala, tá? Falta a TV que tá no conserto, mas vocês vão acompanhar pelo Instagram. Aqui é o quarto de hóspede, aqui é caça-macho, tá? Não larguei ela não, gente, vou continuar gravando vídeo com ela. Vamos lá. E aqui é a minha cozinha, galera. Gente, aqui é a minha cozinha. Aí, gente, faltou o banheiro, mas deixa eu explicar pra vocês por que que eu não terminei o banheiro. Daqui a pouco eu vou explicar pra vocês, mas deixa eu mostrar aqui o resto da casa. E a gente aqui é meu quarto, a minha suíte, minha e do meu boy, né? Pena que vocês não podem saber ainda quem é, só quando ele quiser se assumir. Ai, gente... Então, povo, deixa eu contar a história rapidinho do banheiro. O banheiro ainda não... Eu não mandei reformar o banheiro porque eu não encontrei da lajota que eu queria, da cerâmica que eu queria. Então, portanto, como não tá tendo na cidade, nem na outra que eu fui atrás, onde eu comprei a cerâmica da minha casa toda, lá não tinha uma lajota que eu queria, mas vai chegar. E depois a gente vai, eu mostro pra vocês como ficou meu banheiro, tá bom? Deixa eu deixar um recado aqui pra vocês agora. E assim, povo, deixa eu mostrar aqui pra vocês agora aqui de frente comigo. E assim, vocês sabem que nunca foi fácil. Nunca foi fácil, gente, chegar aqui onde eu cheguei, porque só Deus sabe a luta que eu tive. A luta que eu tive pra chegar aqui, gente, e olhando minha casa assim, onde eu derramei todo o suor, onde eu levei tanta humilhação, mas eu consegui, entendeu? Chegar aqui não foi fácil. Eu agradeço a Deus por cada móvel que tem aqui. Agradeço a Deus por cada teia, cada cimento, cada sacrifício que eu passei pra me chegar na minha casa. E ver hoje minha casa dessa forma, cara, é um sonho realizado, um sonho conquistado. Graças a Deus. E valeu a pena, gente, passar por tudo, pra me chegar onde estou. Mas assim, falta muito, né? Falta muito nada. Não falta mais nada. Não falta mais nada. Agora é só partir pra desfrutar até onde Deus permitir. Eu aqui sobre essa terra estarei aqui. E graças a Deus, né? Vocês entraram na minha vida e eu costumo dizer que hoje eu tenho duas famílias, né? Hoje eu tenho duas famílias, que é vocês, que dominaram assim, sabe, totalmente a minha vida. E eu, graças a Deus, com a pessoa que eu sou, ter conquistado tanta gente desse jeito, dessa forma que eu não imaginava. E assim, gente, é com muita humildade que eu entrego a minha vida, o meu coração para todos vocês. A minha vida não, eu entrego a minha vida a Deus e o meu coração a todos vocês. Assim que se fala, né?
Então, assim, muito obrigado mesmo, gente. E se a minha humildade, eu não preciso de uma mansão, eu não preciso de milhões, eu não preciso de nada. Eu só preciso do pouco, da carga que Deus me der pra me carregar. Isso, é disso que eu preciso e de mais nada. Obrigado, meus amores. Agora eu vou preparar uma carne, que eu vou começar a fazer meu primeiro vlog de comida aqui. E após esse vídeo vai ter aqui a comida, uma carne aqui, uma carne de porco, que eu fiz uma enquete lá no meu Instagram. E as pessoas pediram pra me preparar a carne de porco. Aí você, depois desse vídeo vocês vão acompanhar a minha comida, tá bom? Obrigado, meus amores. Não deixam de se inscrever, compartilhar o máximo que vocês puderem. E ir lá pro meu Instagram também. O link do Instagram vai estar aqui na minha descrição. E assim, gente, muito obrigado mesmo. Muito obrigado. Desculpa por me emocionar, mas é impossível falar de mais uma conquista, né? E não chorar. E é isso, gente. Obrigado mesmo, de coração. Beijo. Uau.